competição, exatamente. Internacional, agora, um dia destes, fizemos uma opção de fazer o tratamento do alinhamento dos seus dentes, uhum, com um tipo de aparelho mais estético, que são os brackets de safira. Uhum. Portanto, completamente transparentes. A safira é o que faz o vidro dos relógios, portanto, é completamente invisível, a não ser que se esteja realmente muito perto. Claro, assim já me permite também trabalhar. Exatamente, ou seja, esta opção que foi feita teve em conta vários fatores, nomeadamente que a Joana pudesse continuar os seus trabalhos de apresentação sem alterações de fonética, uhum, que é muito importante para si, uhum, e também tendo em conta outras opções, como seja uma ortodontia lingual, que é toda feita por dentro, que poderia ter um problema, portanto... Nível da voz. A nível da voz, a nível de fonética, ou outras opções que obrigassem a remover os dentes do siso. Pois, exato, neste momento... neste momento nós não queremos fazer intervenções mais delicadas que pudessem prejudicar a Joana em termos de competição, não é? Que exato. Que seja o seu objetivo máximo. É? Sim, neste momento sim, mesmo a preparação para o internacional. E realmente ajeitar, como se diz, ajeitar um bocadinho os dentes. Claro, dar um jeitinho. Que mexeram devido ao outro aparelho. Uhum. Deixei de usar a contenção, então eles mexeram um bocadinho. E agora, para corrigir, para estar mesmo impecável, nos concursos, claro, das Misses, o mais importante é realmente o sorriso. E é um ponto que me vai favorecer imenso. Uhum. Uhum.